Oi, gente, tudo bem? Vocês já conferiram o teste da semana passada aqui no canal? Foi a vez do Volkswagen Golf 1.0 TSI, um foguetinho que sabe ser econômico. E a Citroën surpreendeu revelando mundialmente o CR Cross Concept, um estudo de SUV compacto, muito colorido e conectado, que vai ser o inspirador dos futuros SUVs da marca francesa. A matéria completa está lá no site. E lá a gente também mostrou uma curiosidade. É o Unimog, um caminhãozinho da Mercedes para aplicações especiais, sendo um dos veículos mais versáteis do mundo. E a crise está pegando para todo mundo. A Associação Brasileira das Empresas Importadoras e Fabricantes de Veículos Automotores, a ABIFA, divulgou que as vendas de importados em janeiro tiveram uma queda de 41,7% em relação ao que foi vendido em dezembro. E comparado a janeiro de 2016, a queda foi de 47%. Não está fácil para ninguém. A Ford lançou agora na Europa o novo Focus elétrico, que tem uma bateria que pode ser recarregada com 80% da capacidade em apenas 30 minutos. O tempo que o motorista leva para tomar um café e comer um pedaço de bolo, segundo a Ford. Com uma carga completa, ele pode percorrer até 225 quilômetros. Os carros elétricos estão cada vez mais viáveis, o que é muito bom para o meio ambiente e para a gente. Os carros autônomos, aqueles que andam sozinhos, já são uma realidade. A Alemanha é o primeiro país a regulamentar a circulação deles em vias públicas. O motorista, porém, continuará sendo responsável em intervir em situações de emergência. É, o futuro já chegou. A General Motors está anunciando uma novidade. Uma versão com visual esportivo do Onix, atualmente o carro mais vendido do nosso mercado. Não revelou muitos detalhes, apenas que será equipado com um novo câmbio manual de 6 marchas e que o lançamento será ainda neste primeiro semestre. E para aguçar a curiosidade, soltou uma foto que revela apenas um pedaço da frente. Amanhã vai ter um teste bem diferente aqui no canal que o Emílio fez com um carro com mais de 100 mil quilômetros rodados. E só para vocês ficarem curiosos, vou dar uma dica. É um chinês. Gente, curtam, se inscrevam e semana que vem tem mais. Tchau!